Bom dia, pessoal. Saí para reciclar hoje, para dar umas pedaladas com minha bike nova. Já achei umas latinhas. Já achei umas latinhas. Tô juntando aqui, ó. Eu tô com uma mão só. Eu tô com uma mão só aqui, mas com uma mão só a gente dá um jeito. E é isso aí, pessoal. Peço para vocês que se inscrevam no canal, deixa o like e comentário. Eu optei por trabalhar agora de bicicleta. Deixei o carro na garagem, peguei essas 18 marchas naquela máquina de solda, né? Peguei do irmão evangélico. E agora eu tô tocando aí, pessoal. Domingo, subi lá no Latão do Contreira. Subi no Latão do Contreira, não tem nada, pessoal. Eu vou em todos os lugares, não tem nada. Por isso que eu falei para vocês, parou os projetos com o meu material. Eu não tenho como tá fazendo projeto com os meus materiais. Tá muito difícil, pessoal. Eu vou pegar aqui agora, que tô aqui à frente do Sebrae, aqui em Cafelândia. Vou pegar a descida aqui, ó, na frente da prefeitura. Pegando aqui a descida agora. Aqui é a Prefeitura Municipal de Cafelândia, pessoal. Aqui é a Prefeitura Municipal de Cafelândia. Eu trabalho com a prefeitura também, graças a Deus. Não é da forma que eu queria, mas está sendo. O importante é isso. Manda um abraço aqui, aquela lombada boa aqui que fizeram, ó. Manda um abraço com meus amigos aí do Facebook, do Kawai, do TikTok, meus seguidores no YouTube, meus inscritos no canal. E é isso aí, pessoal. Tamo na luta aí. Descendo a descida aí da prefeitura. Aqui é o ginásio dos esportes, ó. Aqui é o ginásio dos esportes. Aqui é o ginásio dos esportes. E é isso aí. Muito obrigado a todos vocês. Uma coisa que eu acho que Cafelândia falta é lixeira. Que nem o exemplo, ó. Ponto de ônibus, não tem lixeira. Na ponte, não tem lixeira. Então os copos, as coisas assim, ficam assim no chão. Entendeu? Mas fora isso daí, a administração tá um sucesso total. Eu conversei com companheiros meus, amigos de trabalho, que tem 35 anos de Prefeitura Municipal de Cafelândia, falou para mim que é a melhor administração que teve até hoje, né? Não desmerecendo os outros. Isso aí é um motivo de orgulho, né, para todos nós, né, de ver que a nossa cidade está prosperando. Pessoal, fiz um vídeo para vocês rápidos aí. E que nem eu disse, domingão reciclando e gerando saúde para mim mesmo, né? Porque eu tô gordo, eu engordei nessa pandemia aí. Fiquei uns 4 anos, né? Praticamente 3 anos, aí 2 anos sem fazer muito movimento. Então agora aí eu voltei aí na atividade aí. Fui atrás de reciclado, não deu muito certo, mas peguei umas latinhas de refrigerante. Para mim tá bom. Muito obrigado a todos vocês. Se inscreve no canal, deixa o like e comentário. Valeu!